Hoje, nossa equipe de reportagem veio acompanhar o início das obras da tão sonhada Ponte de Cima do Rio Garças. Por aqui, as obras já estão a todo vapor. Começando a obra, né? Chegando material. Queremos semana que vem já começar a fazer a fundação da ponte. E o prazo é até dezembro, mas nós né, quer que é entregar antes. né? temos que é entregar com quatro, cinco meses de, de obra uma ponte como essa, ela também é importante para o município, até porque, né, vai trazer mais facilidade para aquele usuário aqui dessa, dessa, dessa estrada. Sim, sim, uma ponte bem feita de concreto vai poder puxar muita soja, grãos e aguenta, né, para as carretas passarem. É o progresso, né? hoje a população pode esperar aí que pelo menos quatro ou cinco meses a ponte já vai estar entregue. Se Deus quiser, sim. Programação é essa. Vamos torcer para tudo dá certo, né?